Hoje eu vou te ensinar a vir para os Estados Unidos em 4 passos simples. Opa, beleza? Eu sou o Neru e eu tenho 31 anos e moro há 3 anos já nos Estados Unidos. E aqui nesse canal eu dou várias dicas pra você que tem o sonho de morar nos Estados Unidos, assim como eu tive um dia. E hoje eu vou te mostrar em 4 passos como você pode vir aqui pros Estados Unidos, beleza? Mas antes, se você não é inscrito no canal, chegou agora, seja muito bem-vindo. Já clica aí no botão de se inscrever, não custa nada, tá? É só clicar aí, ó, inscrever-se, tá aqui embaixo, tá bom? Ativa o sininho das notificações pra você não perder os próximos vídeos, né? Porque ativando o sininho, o YouTube, ele tem a obrigação de te notificar quando eu subir um vídeo novo, beleza? Então ativa o sininho aí, lembra de colocar em todas as notificações, tá bom? Que assim também quando eu posto foto, algum aviso no canal, né? Aí o YouTube te manda o aviso, beleza? Pelo menos ele tem que mandar. E também, se você gostar do vídeo, eu peço que você deixe o seu like, porque ajuda demais na divulgação do canal, tá bom? E se você me segue há mais tempo, já é inscrito no canal, deixa o like aí agora, que senão você esquece, tá bom? Eu sei que você esquece, deixa o like aí agora, mano. Tamo junto. Então, primeiro de tudo, você precisa tirar o seu passaporte. Porque, diferente de alguns países aqui da América do Sul, onde você consegue entrar com RG mesmo, na Europa, nos Estados Unidos, no Japão, vários países você precisa do seu passaporte, tá bom? Então, é super importante você ter esse documento de viagem. Então, como que você faz para tirar o seu passaporte? Você tem que ir na Polícia Federal, tá bom? Aí do Brasil, no site deles lá e fazer uma requisição de passaporte, beleza? É super simples, tudo em português, lá não tem segredo nenhum, tá bom? E o custo do passaporte hoje, 1º de janeiro de 2020, tá em R$257, beleza? Então você já vai ter que guardar essa grana aí pra você fazer o primeiro passo, que é tirar o seu passaporte, tá bom? Com o passaporte em mãos, a gente consegue ir pro segundo passo, que é aplicar pra um visto pra ir pros Estados Unidos. Tá, mas o que é um visto, Neru? Um visto é uma autorização de entrada no país que você tá solicitando, no caso aqui os Estados Unidos, né? O que acontece? Não são todos os países do mundo que têm as portas abertas aí pro Brasil. Ou para outros países, né? Devido a guerras, enfim. Os Estados Unidos, eles exigem um visto para você entrar. E aí existem diversos vistos diferentes. Tipo, tem o visto de turismo, que é o mais comum, né? Que você vem para visitar o país. Tem visto de estudo, tem visto de trabalho. Depende muito da sua intenção de entrar no país. Para cada ocasião tem um visto diferente. Logo mais eu vou fazer um vídeo exclusivo falando dos tipos de vistos que tem para entrar nos Estados Unidos, beleza? Mas o mais comum é o visto de turismo, o B1, B2, né? Que é turismo e negócio. Tá? Com esse visto, você consegue ficar até 6 meses nos Estados Unidos legalmente. Então, o que muitas pessoas fazem? Elas vêm para os Estados Unidos com uma quantidade boa de dinheiro, né? Para se manter sem trabalhar, lógico. Porque você não pode trabalhar legalmente com visto de turismo, tá bom? Para deixar isso bem claro. Mas seria muita hipocrisia também eu dizer que a galera não vem para cá com visto de turismo e trabalha, tá? Porque isso acontece, gente. Não adianta ser hipócrita, tá? Mas o mais comum é esse, né? Você vir com o visto de turismo. Não tô dizendo que você tem que vir com o visto de turismo, tá bom? Tem visto de trabalho, tem visto de estudante, tá bom? Pra cada ocasião tem um visto diferente. Beleza, depois que você escolher o visto, você tem que aplicar pra esse visto, né? E quais são as etapas? Primeiro, você tem que entrar no site da imigração americana e preencher um formulário que chama DS-160, tá? Esse formulário, ele custa $160. O que, que você vai ter que preencher nesse formulário? Basicamente, os seus dados pessoais, né? E mostrar quem é você para os Estados Unidos, tá bom? Mostrar que você não é uma ameaça para os Estados Unidos. Basicamente é isso. Aqui no canal tem um vídeo completaço, né? Eu fiz passo a passo preenchendo na tela do computador para te ajudar na hora de você preencher a sua, beleza? Então você pode assistir o vídeo e preencher na sua ao mesmo tempo, tá bom? Vou deixar ele aqui no card e aqui na descrição, caso você tenha interesse aí de preencher sozinho, tá bom? Ah, Neru, eu tenho um pouco de insegurança, eu acho que eu não conseguiria preencher. Pensando nisso, eu vou deixar um link na descrição do Juca, um parceiro meu que mora aí no Brasil, em Santo André, São Paulo, né? Ele tem uma empresa de consultoria, de assessoria para visto americano, tá bom? Então, ele presta serviço como de intercâmbio, como de passagem aérea, tá bom? Como próprio preenchimento da DS. Então, vou deixar aqui o link na descrição, tá bom? Tem os contatos dele lá. Tá, já tô com o meu passaporte na mão, já preenchi a DS. Que falta? Depois que você preenche a DS, você precisa agendar uma entrevista na Embaixada Americana aí no Brasil, né? Tem algumas localidades aí, né? Eu sei que São Paulo, Rio de Janeiro, Recife, tem embaixada americana aí no Brasil, tá bom? Também tem um vídeo passo a passo explicando como fazer isso aqui no canal. Também vou deixar aqui na descrição e tá aparecendo aqui no card. Olha que canal maravilhoso, tem tudo, gente. Tem tudo passo a passo pra vocês aí. Também gravei um vídeo falando como você deve se vestir pra entrevista e mais 6 dicas imperdíveis aí também pra você se dar bem na entrevista do consulado, tá bom? Tá aparecendo aqui no card e na descrição do vídeo. Então, depois de toda essa etapa burocrática, você tem que escolher pra que lugar dos Estados Unidos você vai ir, né?
Porque os Estados Unidos é gigante, gente. É muito grande o país, né? O que, que eu sugiro? Pra você conhecer, venha pra um lugar onde tenha brasileiros, né? Onde tenha comunidades brasileiras, né? Porque se você não fala inglês, aí já tem um problema, né? Como você vai se virar se você não fala inglês, né? Então eu recomendo você vir ou pra Nova York, ou pra New Jersey, ou pra Massachusetts, ou pra Califórnia, tá bom? Esses são só alguns estados onde tem bastante brasileiros aí que você consegue se virar bem, beleza? Tá, feito isso, a gente vai pro nosso quarto passo, que é comprar as passagens. Como que eu faço pra pesquisar a passagem, né? Basta você dar um Google, gente. Hoje em dia, Google pra tudo, né? Mas você pode também procurar em decolar.com, kayak.com, são só alguns sites aí pra você pesquisar a passagem aérea, tá bom? É bem simples, você coloca lá o destino que você quer, a data que você quer e pesquisa, tá? Dei uma pesquisada pra fazer esse vídeo aqui, as passagens de São Paulo pra Nova York estão custando por volta de 550 até 750 dólares, tá bom? Isso no dia que eu estou gravando esse vídeo, beleza? Você pode comprar as passagens no cartão, né? Em muitas empresas aí no Brasil você consegue comprar até por boleto também, tá bom? Aí você vai escolher o que for melhor pra você, beleza? Você consegue parcelar também no cartão, né? As minhas passagens eu parcelei em 10 vezes no cartão, então foi bem de boa pra pagar a passagem, né? Se você planeja ficar aqui pelo tempo da sua permanência máxima, que é de 6 meses, é super importante você guardar bastante dinheiro, né? Eu recomendo pelo menos, o mínimo do mínimo é 3 mil dólares, tá? Pra quê? Pra você se manter, né? Pra você chegar, alugar um quarto e se manter até você arrumar um trampo aí de repente, tá bom? Feito isso, é só fazer as malas e partir, né? Eu também gravei um vídeo bem bacana de o que você pode levar na mala, o que você deve levar e o que você não pode levar na mala pra entrar nos Estados Unidos, tá bom? Tá aqui no card na descrição desse vídeo. Beleza, peguei o voo, cheguei nos Estados Unidos, é só entrar? Não, você vai ter que passar pela imigração americana, que basicamente vai ter um policial lá, vai te fazer algumas perguntas do tipo, ah, quanto tempo você vai ficar nos Estados Unidos, se é a primeira vez que você vem, quanto dinheiro que você tá levando para os Estados Unidos, tá bom? Bem básico, normalmente dura por volta de 5 minutos, tá? Não costuma demorar muito, tá bom? Mas é tudo em inglês, então você vai ter que aprender pelo menos o básico de como responder essas perguntas aí, tá bom? Se você chegou nesse vídeo, provavelmente você tá pesquisando muito a respeito dos Estados Unidos, então eu recomendo você ver outros vídeos aqui do canal, onde eu dou várias dicas aí, tanto para quem pretende morar, quem pretende estudar, beleza? E também dicas de como se locomover, né? Como fazer as coisas em geral nos Estados Unidos, tá bom? Então eu peço pra você novamente se inscrever no canal aí, que aqui tem muito conteúdo relevante, que vai te ajudar muito aí na sua empreitada nos Estados Unidos. Beleza? Se você gostou desse vídeo, agora sim deixa o seu like, se inscreva no canal se não for inscrito, lembra de ativar o sininho das notificações, pra você não perder os próximos vídeos, beleza? Muito obrigado pelo acesso, eu sou o Neru e te vejo no próximo vídeo. Bye, bye!